Oi, gente! Bem-vindos a mais um vídeo no meu canal. Eu acho que esse vídeo é o que eu mais estava ansiosa desde que eu soube de tudo, né? Desde que eu conversei com os meus pais, pra quem acompanha aqui, viu a tour aí, de eu ter vindo pra cá. Dessa vez foi diferente, né? Porque teve a pandemia. Das outras vezes eu via eles, tipo, pelo menos umas 2, 3 vezes no ano, assim, e a gente costumava viajar junto também, passava bastante tempo junto. E dessa vez eu fiquei, né, devido a essa pandemia. A última vez que eu tinha visto deles foi em 2019, em novembro de 2019. E eles perguntaram muito pra mim também sobre a minha vida lá, né, porque eu tô casada, eu nunca morei junto com um namorado, isso nunca aconteceu na minha vida. E foi assim, foi do nada, já contei a história pra vocês aqui, a minha história com o Gen foi muito louca, foi muito do nada. Foi uma coisa divina que aconteceu na minha vida. E assim, meus pais tinham muita curiosidade de saber se era realmente, se era uma coisa séria, se eu realmente estava feliz. Quero muito que o Gen conheça meus pais. Meus pais querem muito conhecer ele. Não só meus pais, minha família inteira aqui, toda a minha família. Todo mundo me pergunta sobre ele, pergunta quando que ele vai vir, que quer conhecer ele e tudo mais. Todo mundo tem uma impressão muito boa do Gen, porque ele realmente é uma pessoa muito boa e ele transparece isso, tipo. As pessoas já gostam dele sem nem conhecer ele, sabe? É uma coisa muito doida. Tipo, minha mãe ama o Gen sem nem conhecer ele, por tudo que ele fez, por ter me abrigado, né, naquele momento que foi tão difícil pra mim, pra todo mundo, né, mas como eu tava longe, não tinha como voltar, eu acabei, enfim. E a família dele me abraçou, assim, como se eu fosse da família também. Então, os meus pais amam ele por todo o bem que ele já me fez. Conversei com eles e a gente eu resolvi. Falei, gente, eu amo muito vocês. Eu já tô há um tempo já longe de casa, já é um tempo que eu não moro mais aqui. Por N motivos, eu amo a minha família, gente, eu juro, eu não consigo ficar muito tempo sem ver minha família, eu já tava enlouquecendo lá sem ver eles. Na verdade, eu queria pegar toda a minha família e levar pra perto de mim. Mas enfim, impossível isso. A família é muito grande aqui, eles gostam muito dessa vibe do interior e tudo mais. Eu respeito, eu não gosto. Mas eu venho aqui, eu fico muito feliz perto deles. Mas eu não consigo mais me encaixar. E agora, como eu tenho essa minha família, né? O Gen, que é o amor da minha vida, e o Tony, que é meu filho. Eu amo tanto a minha vida lá. Eu amo tanto eles. Eu tô sentindo tanta falta, assim. Então, hoje é dia 20, daqui a pouco já é dia 21. Tô gravando esse vídeo. São acho que umas 11 horas da noite aqui agora. Amanhã eu volto pra São Paulo. Encontrei uma passagem pra amanhã e eu quero fazer uma surpresa pro Gen. Essa semana eu fiquei conversando com os meus pais e eu procurei a passagem e comprei tudo. E já me despedi da minha família hoje, né? Já foi aquele dia bem pegas, então eu não fiquei gravando tanto, porque eu odeio despedida, gente. Ai, nossa senhora. Mas eu queria muito fazer eu quero muito fazer essa surpresa pro Gen. Eu já contatei o Noia desde o dia. O Noia, pra quem não sabe, é meu produtor. Desde o dia que eu comprei a passagem, eu já mandei mensagem pra ele. Falei, Noia, eu preciso da sua ajuda. Porque o Gen me levou no aeroporto, né? Então eu falei, alguém precisa me buscar no aeroporto. Porque eu vou chegar à noite, eu tenho medo de pegar Uber, aquelas coisas todas, né? Mas eu conversei com o Noia, ele vai me ajudar. Inclusive, a gente já bolou um plano, porque ele vai chegar, ele vai falar pro Gen que precisa entregar uma caixa pra ele, que retornou do correio, que eu tinha enviado pra uma fã, que realmente isso aconteceu. Então, eu enviei uma caixa pra uma fã, ele vai falar que essa caixa retornou, e ele vai devolver pro Gen essa caixa. Então, ele vai ficar enrolando ele lá, enquanto eu já vou estar lá. Vocês vão acompanhar tudo, que eu vou filmar tudo pra vocês. Eu já tô ansiosa, já não sei se eu vou conseguir dormir. Ai, Jesus Cristo. E o aeroporto que tinha mais próximo da minha cidade, que é na cidade vizinha, tá fechado. Desde que começou a pandemia ele tá fechado, não funciona. Então eu vou ter que fazer de novo aquele mesmo percurso, que é ir pra capital, que é Porto Velho. Inclusive um beijo pra Porto Velho. Mas é longe da minha cidade, viu? Nossa, não vejo a hora de ver o Tony. Meu Deus, eu vou chorar tanto, gente. Eu sabia que eu não ia embora pra sempre, eu quis também causar, né, um pouquinho na vida do Gen, porque tem que ter uma causada, né? Não tem como. Eu amo ele me ama, a gente quer estar junto, então é isso aí. Tô muito feliz, eu espero que vocês fiquem felizes também, porque eu vi que vocês estavam lá, ó, me descascando nos comentários, Enfim, gente, vai dar tudo certo. É isso, tamo junto. Diário de uma pessoa ansiosa. Eu rolei pra cá, rolei pra lá. Agora são 3 horas da manhã. Tô notando aqui minha olheira, que já tá
gritante. E eu desisti de tentar dormir. Mas a minha cabeça tá, tipo, tão assim, acelerado o pensamento que eu simplesmente desisti. Crianças não façam isso. Mas vou separar a roupa que eu vou usar, vou fazer um café. E é isso, gente. Bom, gente, já tô quase pronta. Montando o lookinho aqui no aeroporto. São 4h22. E já tô indo pro lugar. Meus pais já acordaram, vou lá dar bom dia pra eles. Tomar mais café, né? Bom dia. Bom dia. Vocês acordam cedo assim ou é só por minha causa? Hoje é dia de caminhada. Bom dia, mãe. Queimou? Não, filha. Preciso de popó. Deus te abençoe, meu paizinho, te proteja, vacina e massagem. Amém. Morrendo de sono, né? Oh, neném. Saudade de você já. A senhora falou que a senhora vai em outubro, então eu tô esperando. Tá à noite ainda, mas a avó já tá aqui, essa van que leva a gente até o aeroporto. A mãe tá dormindo em pé, tadinha. Vocês não sentem saudade? Perguntinha. Sua mãe, quando você chegar no carro ali, vai ficar chorando. Não pode chorar, mãe, porque em outubro vocês estão lá. Eu quero agradecer vocês por me apoiarem sempre. Eu amo vocês. Eu também. Oi. Nós também te amamos. Eu te amo, meu pedacinho. Ah. Mas é a parte mais difícil. Amo vocês! Acabei de chegar, acabei não, né? Cheguei aqui umas 11 horas da manhã. Aí fui comer, banheiro. Nossa, tava com muito sono. Só que eu dormi a viagem inteira vindo pra cá. Eu capotei, gente. Capotei. Nem vi quando parou. Enfim. Tava fazendo frio. Chocada. Porque eu nem lembrava que em Rondônia fazia frio. Aí daqui eu fico até... Meu voo sai 1h55 da tarde, às 2h. Então vou ter que ficar de molho aqui mais 1 hora aí. Aproveitar pra descansar um pouco. E é isso. Estou falando com o Gen como se nada tivesse acontecendo. Falando normalmente com ele. Dei bom dia. Mas é isso. Um beijo, amo você. Bom, gente, depois de muitas horas, não consegui dormir nas últimas 2, né, de avião. De avião é meio complicado dormir direito. Já peguei minha mala. E agora o Noia já tá aqui. A gente já combinou tudo, como que vai ser. Eu vou encontrar ele vem me buscar. E é isso, gente, eu tô chegando. Ah, não! Olha a minha recepção, gente. Olha a minha recepção. Cheguei atrasado, quer dizer, tá no lugar errado, né? Olha quem tá me ligando. Eu vou recusar, né? Eu não posso atender, ele tá me ligando de vídeo. Bem, não dá pra eu te atender agora porque eu tô na rua. Eu saí com a minha mãe. Quando eu chegar em casa eu te ligo, tá? Aqui, ó, o Noia me arrumou até um motorista. Muito obrigada, viu? Salvou mesmo. Gente, vai ser o seguinte, Noia. A gente vai chegar lá, eu tenho a digital, então eu entro, aí eu vou pela escada. Quando ele descer, dá um jeito de mandar uma mensagem pra mim e falar, ele tá aqui. Aí eu corro pra dentro de casa, porque eu tenho que trocar essa roupa, né, que tá suja. E aí eu vejo o Tony também, já gravo vendo o Tony. E aí eu já vou deixar a câmera de um jeito e já vou estar esperando ele, entendeu? Beleza. Gente, eu cheguei. Mano. Você espera eu entrar. Agora que você vê que eu sumi, você manda uma mensagem e fala, eu tô aqui. Aí eu falo que... Tô muito nervosa. Mano, não acredito que eu vou ver meu filho, meu neném. Vou deixar a mala aqui, né? Porque eu não sou obrigada também a carregar o tamanho dessa mala, gente. E aí eu venho pegar depois. Filme de elevador. Eu escutei ele saindo. Vocês escutaram? Ai, meu Deus, a câmera caiu.
pode, mamãe. Filho, você tá muito grande. Vou colocar aqui. Filho, oi, filho. Meu Deus. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Ai, ele tá muito... Surpresa! Neném, olha pra mim. Por que você tá chorando? Oh. Surpresa! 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 Você não pode mais ir embora. Surpresa! Você não tá feliz? Você não pode mais ir embora. Mas, neném, próxima vez você vai. É meu. Você me fez chorar. Bê, você não avisa nada nunca. Mas eu tô fazendo uma Eu queria te buscar no surpresa. aeroporto. Eu escrevi uma música pra você. De várias essas palhaçadas, é sério, tá? Que eu tô com saudade. Ah, cara, minha mulher. É isso, gente. Estamos ocupados.